Essa é a pregadeira do momento, é lançamento. Mais um vídeo hashtag Bires. Rapaz, essa semana eu tava assistindo, velho, a novela de Bibi, A Força do Querer. Rapaz, e cada ator, velho, os caras é barril. Ainda mais as mulheres. E tinha, as meninas choravam igual bebê, meu. Acho que eu nem consigo, se for pra chorar. Eu não sei pra ser um ator, não, porque eu acho que pra ser um ator tem que saber chorar. Deixa eu ver se eu consigo. Chora, desgrama. Ó, lacrimejando. E galera, então vamos ao que interessa, que o vídeo é sobre as crianças. Porque, poxa, antigamente as crianças eram nota 10. Hoje, a globalização engoliu as crianças educadas. Porque se você pede um favor a uma criança, ela nega. Mas antigamente, quando você ia pedir um favor a uma criança, elas brigavam. Rapaz, eu tô dizendo que alguém vai lá no mercado comprar uma bolacha, velho. Eu vou. Não, eu não pedi, você pediu, eu pedi. É eu que vou. Eu que vou. As crianças brigavam pra ir fazer um favor pra você, você nem pedia. Hoje você pede um favor a uma criança, ela fala aquela frasinha que te dói. Hoje você vai pedir um favor a uma criança, ela não quer ir de graça, não. Ô Jonas, vai lá no mercado pra mim, velho. Você vai me dar o quê? As crianças de hoje tá assim, tudo quer algo em troca. Cadê as crianças? Cadê as professoras que dão ensino fundamental? Cadê? Você não vê mais. E tudo que essas crianças querem hoje é o quê? iPhone, S7, S6, S14, 15, 16, 17, 18. Poxa, onde vamos parar? Cadê a globalização? E tudo elas querem dinheiro. Esse mundo não é com dinheiro. No meu tempo eu pedia R$2 para pai não me dava. Eu ia para a escola, pedia, pai, me dê R$2 para me comprar uma coxinha. Sabe o que pai falava? Que porra de dinheiro, rapaz, menino só fica pedindo dinheiro para comprar porra de coxinha. Pega um pão, tira um miolo, bota a banana dentro e faz um sanduíche de dinamite, rapaz. Mas são os pais que estão educando os seus filhos assim. Os pais que estão educando desse jeito. Mas não pode ter que botar o menino para carregar uma feira. Na minha época, eu pegava minha carroça de mão. Acordava 4 horas da manhã para carregar a feira dos outros. Subia cada rampa, meu amigo, para ganhar R$1. Mas não, os pais... Os filhos não querem ir para a escola? Ele não tá nem aí. O filho não quer ir pra igreja? Não tá nem aí. Ah, filho, então fica dentro de casa que pai não vai trabalhar e arrumar dinheiro e te dá, viu? Na minha época. Ah, menino. Eu falava, pai, não vou carregar pra feira, não. Pai, então você vai carregar lenha lá em cima do trabalho, seu fela da puta. Pra você não virar vagabundo e não ficar dependendo do meu dinheiro. Você vai trabalhar pra ter o seu dinheiro. Mas é assim mesmo, galera. Eu fiz esse vídeo aí, foi mesmo porque aconteceu comigo nesse instante. Aí eu pensei, poxa, eu falei, pivete cabeça, eu vou fazer um vídeo, velho, falando sobre isso, véio. Então se você gostou, vai aí, curte, compartilha, comenta. É nóis. Hashtag Bires.
E não se esqueça de se inscrever e de curtir, porque se você não curte, os vídeos acabam sumindo. Vou curtir, vou curtir. Curte aí, velho, o vídeo do Biris. Pode deixar que eu já curti. Então é nós, tamo junto, aquele abraço. Amo todo mundo.